más de la especialidad de mantenimiento de equipo de cómputo. Fuertes los aplausos para recibirlos, por favor, y a su señal, el DJ pone la música. A su señal, listo DJ, sátala. Se acredita, se acredita. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sai o mundo no chão. Chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão. Candidatas a reina del carnaval.